change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, skip to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Oh! Vocês estão aqui, galera? Opa! Tudo bem? Lembrando aí pra vocês, tá? Se inscreve no canal, deixa o like, viu? Bora pro vídeo! Nem gosto. Vai naquela base que tem aqui. Uhum. Vai ter roleplay? Ó! Oh. Não, é diferente dessa. Nem vai tomar no frio. Hã? E aí, galera? Que isso? Vai ter roleplay. Ai, ai, isso? Que porra é essa? Ei, que isso? Nós tá no lado certo, caramba! Papo no navio, hein? Vem cá, galerinha. Que? Papo no navio. Gente, mas ué. Peraí. A gente veio. Nós ia atrás do roubo do pneu, pai. Nós só queria atrás do pneu, ué. Mas nós nem. Mas nós nem fez nada ainda. O cara roubou meu aro 20, boy. Tá bem, tá bem. O pneu tava mal cheio, os caras roubou. Epa, eu. Me desalgema aqui, me desalgema aqui. Morde meu gema aqui. Gema aí. Ó, vocês pegaram o boy que não tem costume me render, não. Cadê a câmera? Isso é trollagem. É trollagem, é pegadinha do Gugu, pô. Pegadinha do Gugu. Mano, eu não tô sentindo que isso deve é trollagem. Deve ter um cara ali gravando. Cara, esses caras são turcos disfarçados. É isso mesmo, não perdoei mesmo, não. Bati mesmo. Se eu escutar um piozinho agora, vocês vão ver. Mas piozinho. Por que, cara? Mas não fez nada, cara. Agachei. Piozinho aí, tá no foot 7. Entra aí os dois aí. Aonde? Aí, os dois. Vai morrer junto! Ah! Vai morrer junto! Quer começar a falar aí? Avança! Por favor, avança! Oh, diz a minha mãe que eu amo ela, tá? Olha aqui pra mim, Turo. Ele eu? Te ama! É. Ah, a gente te ama. Tá, oi, tá com medo? Você é a mãe dele. Medo? Você não é a mãe dele. É? Tá com medo? Ela não é sua mãe. Você tá gritando aí, pô? Desesperado? Pode ser que sim, pode ela ser tá que gritando. Não. Cês tão, calma aí, vovô. Vocês estão com medo? Dá uma massageada nele aqui, vovô. Não, massagem não. Massagem é a carne não, dele. Ainda não. Calma. Vocês estão com medo? Vai falar desse barulho no hospital, alguém tem informe? Responde, pô. Se eu tô com medo? É meu tio, né? É, pô. Ah! Eu vou começar a dar um tiro nos pés pra me responder, velho. Não, meu pé tá ruim. Responde ele, Geraldo, responde! Onde eu quero saber o que vocês querem fazer aqui. Na PM. Catapolícia, ó, catabandido. Não, oh, catapolícia. Cata o quê? Catabandido, de polícia. Gentileza. Ah, justo. Mas quer o quê? Carrega esse... Quer com esse colete aqui? Ou com aquele ali? Eu quero tá preferência sem colete. Sem colete? Igual só com a farda. É. Aham. Porque esse colete não deixa a gente se movimentar muito. Esse colete aqui pesa. Três a batida aqui. É pesa. O movimento vai ficar muito boa assim, sabe? Vou dar uma oportunidade aí pra vocês aí, fechou? Ele vai dar corte pra nós. Teste. Aí pra entrar pela unidade aí, fechou? Um teste? É. Fazer um teste aí com vocês aí. Central, se for bem, vamos fazer uma zona fria, Central. Se vocês for bem, aí... Tá tendo disparo aqui, hein? Tá tendo disparo tá. Aí. Pode chamar esse teste aí que nós passa. Joga no meu peito. Ô, Geraldo, eu acho que nós já é quase prefeito da cidade. Acho que também isso, mano, não é prefeito. Tô falando sussurrando. Vambora. Oi, a gente já vai mandando a polícia. Ei, mano, eixo, babu. Eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando ainda, Geraldo.